Está no ar o Balancê, onde só entra na roda quem tem alguma coisa para dizer. E para apresentá-lo, está aqui Ilha dos Valadares, 3 quilômetros de extensão por 600 metros de largura. Distante 400 metros do centro histórico de Paranaguá, com entrada pelo Mercado Municipal, banhada pela margem direita do rio Itiberê, a Ilha dos Valadares tem esse nome, originário de uma família de portugueses com o sobrenome tradicional de Valadares, que na década do século XVIII se dedicava ao tráfico de escravos. Mais tarde a família foi embora, mas a tradição do nome permaneceu. Marcante pela sua simplicidade, beleza e encanto, a ilha, terra do fandango caiçara, dança típica litorânea, como típico é o barreado e a criatividade artesanal, a Ilha dos Valadares cresceu, evoluiu, se multiplicou. Dos seus 40 moradores no início da habitação, passou para os 35 mil habitantes de hoje, sendo considerado o maior bairro da cidade de Paranaguá. Crescimento que ficou mais acentuado depois da instalação da passarela batizada com o nome de Antônio José Santana Lobo, construída em 1989 pelo então prefeito José Vicente Elias, já falecido. Dotada de infraestrutura básica para atender a sociedade e o bem-estar que nela habita, a Ilha dos Valadares possui uma subprefeitura, tem o conforto básico de um posto de saúde, luz, água, sistema de telefonia atuante, tem uma vasta estrutura comercial com supermercados, padarias, farmácias, lojas comerciais de diversos segmentos, colégio estadual que abriga 2 mil alunos e até linha de ônibus coletivo dentro do bairro existe. A ilha, que começou com 3 vilas, o Itiberê, a Vila Bela e o 7 de setembro, hoje passou para 9 vilas, ganhando mais 6 assim destacadas: Vila Nova, Vila do Rocio, Vila Canarinho, Viveiro, Mangue Seco e o Beco do Óleo. O acesso, que nos primórdios da ilha era feito só através de canoas, bateiras e pequenos barcos, hoje também é feito pela balsa e pela passarela Antônio José Santana Lobo, facilitando o fluxo de seus moradores ao centro de Paranaguá. Pois foi essa Ilha dos Valadares que sediou, no final da última semana, a 10ª Festa Nacional do Fandango, abrilhantada por 7 grupos fandangueiros, dentre eles o Grupo Pés de Ouro, que você está ouvindo. Está começando o Balancê desta terça-feira, dia oficial, a partir de agora, do nosso programa, sempre em nome dos anunciantes de credibilidade. Beba com moderação. Produtos sempre fresquinhos, direto dos produtores. No Condor, as frutas, legumes e verduras chegam à sua mão com muito mais qualidade e economia. Assim como acabaram de chegar pra gente. No final da compra, o Condor é sempre mais barato.
A gente não chegou para fazer o 4x4 mais eficiente da categoria. A gente chegou para fazer. Nem para criar o mais moderno câmbio automático de 9 marchas. Chegou para criar. Não estamos aqui só para fazer o carro mais seguro fabricado no país. Estamos aqui para fazer. Também não viemos criar o único SUV compacto do país com motor flex ou diesel. Viemos criar. E nem para produzir a tecnologia U-Connect. Nós viemos para produzir. É, a gente não chegou para criar duas opções de teto solar. A gente chegou para criar. Chegou o Jeep Renegade, fabricado no Brasil, para você fazer história. Colecione boas emoções na sua vida, garantindo a sua saúde visual com um óculos da Ótica Santa Luzia. Profissionais formados fazem a avaliação da sua receita com a dedicação e o respeito que você merece. Óculos de grau e de sol, nacionais e importados. É com a Ótica Santa Luzia. Praça Fernando Amaro, 112, telefone 3423-3127. A Navegantes Peças e Serviços tem ofertas imperdíveis para você e para o seu carro. Preste atenção nestes preços. Óleo para motor 15W40 semissintético, só R$ 15,90 o litro colocado. Jogo de velas, linha Volkswagen original, apenas R$ 68,90. Kit Correia Dentada e Tensor para Gol Saveiro para ti. Motor Power, apenas R$ 95,00. Bateria Tudor 45 amperes R$ 326 e 60 amperes R$ 375 parcelado. Navegantes Peças e Serviços aceita todos os cartões. Avenida Roque Vernalha 1615, próximo à Caixa d'Água. Telefone 3427-2537 ou 99747-2021. A mais moderna linha de indústria calçadista você encontra nas lojas Pague Menos Calçados e no shopping Pague Menos. Sapatos, sandálias, botas, tênis, calçados adultos e infantis e uma completa linha de acessórios de primeira qualidade. Aproveite os preços de liquidação Pague Menos Calçados. Tudo em 10 vezes nos cartões. Lojas Pague Menos e Shopping Pague Menos Calçados. O conforto e a elegância para os seus pés. Está começando mais uma edição do Balancê, onde só entra na roda quem tem alguma coisa para dizer. E hoje quem tem muita coisa para dizer são os participantes da 11ª festa, da 10ª festa do Fandango. A 11ª certamente virá no ano que vem. Essa só foi a 10ª. E o primeiro personagem do programa desta terça-feira é o prefeito Marcelo Roque, que falou da abertura desse evento. Prefeito, 10ª festa do Fandango, tudo indica vai ser um sucesso para não ser mais esquecido, né? É, todo ano que passa a festa aumenta, você pode ver que a estrutura agora já é outra. Em 2017 nós iniciamos com o planejamento dessa festa, hoje é a 10ª festa nacional do Fandango. Nós temos grupos aqui na Ilha dos Valadares, que eu quero parabenizar a todos pelo trabalho que desenvolvem, né? E a sequência que eles estão deixando até pelos seus familiares para manter essa cultura, tradição do nosso município. A Secretaria de Cultura e Turismo também, em parceria com todos os grupos de Fandangos. Nós temos aí o projeto da Casa do Fandango para fazer aqui, realmente, que é um sonho de todos aqui na ilha dos Valadares, né? Para que tenha uma Casa do Fandango. Então é uma cultura importante que gera divisas, né? O nosso Fandango é conhecido a nível nacional e eu só tenho a agradecer, né, a todos os grupos, né, pelo trabalho e pelo empenho. Essa festa começou a ser preparada quando? Há quanto tempo? É uma festa que está completando 10 anos, né? Mas só que ela é uma festa acanhada, pequena, e que nós transformamos agora
numa festa diferenciada, com estrutura melhor, né, com público aumentando a cada ano, que é mais importante, que senão não existe o Fandango sem ter o público prestigiando. Hoje nós estamos vendo aqui a praça lotada para o início do festival, então isso é importante até para os nossos grupos que se apresentam a cada 15 dias lá no mercado do café, também se apresentam a cada 15 dias no sábado, né? Tem a apresentação de cada grupo, né? Nós temos 4 hoje no município, então também o festival é importante para que as pessoas possam também conhecer a nossa cultura. Antes do encerramento do seu mandato, ainda vai faltar mais um ano, porque você vai ser candidato à reeleição, o que é que você pretende fazer para o Fandango a nível nacional? Na realidade, política a gente deixa pro futuro, né? A eleição ou não, nós estamos com o objetivo de deixar uma cidade muito melhor do que nós assumimos em 2017. E com relação ao Fandango é isso, é uma estrutura do Fandango. Eu tenho isso comigo porque meu pai incentivou muito quando foi prefeito de 97 a 2004, não só o Fandango, mas a nossa cultura, com o restauro do casarão antigo, que nós estamos fazendo também. Nós estamos com a estação ferroviária lá com 70% já restaurada, o cartão postal sendo devolvido para o nosso município até, quem sabe, até o final do ano. Então essa junção de esforço da nossa cultura, que gera a cultura, que gera também o turismo para as pessoas que vêm de fora. Prefeito, você não está com uma cintura de bailarino mexicano, mas parece que você gosta do Fandango. Já dançou Fandango? Não, eu agora na inauguração do posto de saúde aqui do Campo do Mingão, eu dancei o Fandango com o grupo do nosso amigo Aurélio, né, das suas filhas que fazem parte. Nós dançamos antes da inauguração, mas não levo muito jeito pra coisa, não. Tá certo. O Fandango encerra-se no domingo a que horas? Ah, na parte da noite encerra essa festa maravilhosa. Tenho certeza que vai ser, vai bater recorde de público, né, que todo ano vem aumentando. Aproveitar esse momento, o espaço, e convocar toda a população de Paranaguá e do litoral que possa prestigiar também. Você que tem grupo de Fandangos também em Guaraqueçaba, que vão vir para cá também. Segundo os organizadores, 19 grupos de Fandangos estarão se apresentando aqui nesses 3 dias de festa maravilhosa. Toda festa gera custos. Esses custos para a festa do Fandango, por exemplo, eles foram buscados aonde? São recursos da própria prefeitura? Na verdade, quando se inicia todos os anos, nós fazemos uma licitação baseada no calendário do município de todas as festas. E a festa do Fandango, ela faz parte do calendário, então a licitação é feita para estrutura, para som, para tudo. É feito pela Secretaria de Cultura e Turismo, como nós temos as outras festas também que são licitadas durante o ano todo. Prefeito, um forte abraço, obrigado pela tua atenção e feliz continuidade na sua gestão administrativa. Obrigado, quero aproveitar o momento e agradecer a todos os funcionários públicos pelo empenho, as secretarias que estão envolvidas, uma cidade melhor para todos. Tá aí o prefeito Marcelo Roque falando na abertura desse evento, a décima festa do Fandango em Paranaguá, festa nacional, e ele, inclusive, prometendo a casa do fandangueiro ainda dentro do seu mandato. Comigo aqui no estúdio está o fandangueiro Poro, que conhece bem essas estruturas do Fandango, a estrutura da festa. Poro, boa noite. Boa noite. O que é que essa casa prometida pelo prefeito pode trazer de benefício para essa festa do Fandango que se realiza aqui? Então, a casa do Fandango, que já existe uma casa do Fandango lá do Mestre Eugênio, né, que era um sonho do Mestre Eugênio. Hoje quem está administrando são os netos dele, a neta, né, com o grupo do Mestre Eugênio. Mas a gente está sempre pleiteando uma casa da prefeitura, porque o Fandango, ele faz parte da identidade pernanguara, né? Ele do povo caiçara, né? Então, uma casa seria importantíssima para a gente ter um espaço para apresentações, para aulas, né? Para várias coisas, para comer. Porque o Fandango não é só a dança e coisa. Tem todo um universo em volta que pode ser aproveitado, que é a comida, as comidas típicas, o linguajar, né? Coisas do Paranaguá e da nossa região toda aqui, né? Dessa comida típica que você destaca,
Claro, o Barreado é um deles. E quais Sim. são as outras? Você tem lembrança? Sim, tem várias. Tem o famoso siri metido à besta, né? Que é um siri com molho e tal. Tem o siri com arroz. Tem o arroz lambe-lambe, que é feito com marisco, que tem no mangue, que é o sururu ou o bacucu, né? Que é tirado do mangue. E é feito, ele é lambe-lambe porque ele é cozido com a casca. E o arroz entra ali dentro, você tem que tirar e lamber a... E... É por isso que é o lambe-lambe. É o lambe-lambe. A raia, né? Que a raia é... A gente faz o trapo da raia, que é, ela é defumada, né? É feito com banana, é o peixe seco com banana. Tanto o bagre como a raia e outros peixes. É, na época da tainha também é defumada e... Porque ela, como eles não tinham geladeira antigamente, então eles, era um jeito de preservar o peixe por mais tempo, né? Ela defumada, ela dura alguns meses, inclusive. Aí não precisava de geladeira, né? Então, e outros tantos pratos, né, que tem. Você está provando que não entende apenas de dança de fandango, da música do fandango, mas também da culinária fandangueira, né? Sim, sim. A gente faz bastante isso. Inclusive, a gente defuma o peixe, a gente salga, defuma, tudo, tem toda a técnica, né, que a gente vai aprendendo, né, para que isso não se perca também. Isso faz parte da nossa identidade. Uma casa do fandango também seria excelente para manter isso, né, para manter essa identidade sempre viva, na verdade. Já houve alguma promessa de algum mandatário anterior de formatar uma casa, de realizar o sonho dos fandangueiros e criar um local específico para as danças, para os treinamentos, para os ensaios, não? Sim, sim, essa conversa já vem de alguns anos atrás, né? Então, a gente vem conversando para ver. É, tinha até, acho que no mandato passado, a gente tinha até um espaço ali, mas aí houve uma interrupção, porque era muito próximo à água, ia ser feita na Ilha dos Soladares, era muito próximo à água, aí o IAP não ia liberar, porque tinha problemas de estrutura, né, que era muito próximo à água, a água salgada, né, então ia ter problemas de estrutura. Aí se adiou isso para mais algum tempo. Mas a gente está conversando sempre, tentando chegar na melhor maneira possível para construir essa casa. Né. Já tem alguns lugares, assim, vamos ver, né? Tá legal. Tomara que o Marcelo possa cumprir com essa promessa, né? Ah, antes dele deixar o mandato, que vai ficar como uma marca registrada da sua administração. Ô, Poro, você está com um instrumento na mão? Você canta alguma coisa? Quero que você dê uma palavrinha pra gente aí, diga o que é que você canta. Não, o fandango, ele tem alguns instrumentos, né? É a viola, a caiçara, que está aqui do lado, depois eu vou mostrar ela e apresentar ela. A viola, a rabeca, que são... Geralmente, o fandango é sempre cantado em duas vozes, né? E aí... Se precisar de uma voz, eu ajudo aqui. Faço a segunda, eu faço a parte de percussão, né? De percussão, que é com adufo, que é o pandeiro, né? O adufo ele é um instrumento árabe. É o pandeiro, né? Que, dado da invasão moura, né? Muito antes do descobrimento do Brasil, esses instrumentos ficaram lá. E em árabe, duf, al-duf, né? O artigo al-duf. E em Portugal é adufe, né? Sim. E veio para o Brasil como adufo. Então, é anterior ao pandeiro, né? Digamos, é o avô do pandeiro, né? Ah. Como a rabeca também, eu vou pegar ela aqui. A rabeca, ela é parente do violino, do violão? Ela é anterior, essa aqui é da produção do Aurélio, né, que ele constrói e tudo. Uhum. E ele, a rabeca, ela é anterior ao violino, né, ele já era usado, e vem no instrumento árabe também, chamado rabab, que é tangido também com arco, infelizmente acabei esquecendo o arco, e acabou vindo para o Brasil... como rabeca, né? Vem da palavra rabab. E quando se começou a fazer músicas para orquestra e os instrumentos tinham que tocar igual, com a mesma sonoridade,
Então foi se construindo um mapa de construção para aqueles tamanho e espessura da madeira, e a madeira, verniz, para que eles soassem todos iguais. A rabeca não, a rabeca ela é feita já para tocar em baile, que é um lugar ruidoso, que tem o batido do tamanco e tem a viola, a cantoria, né? Então ela, a rabeca era mais um som mais forte para poder tocar em baile, né? O que é que o amigo pode tocar aqui para nós? Um pedacinho de uma música que você conhece. Não, eu vou fazer uma demonstração do que eu toco, né? Que, ah, tá. Mas eu não canto, infelizmente. Né? Ah. Deixa eu tocar. Ah, esse é... bonito, rapaz. O manejo das mãos, ela é muito importante para que esse som, anteriormente faziam isso no pandeiro também, né? É, os grupos de pagode, por exemplo, usam esse tipo de instrumento, né? É, o fandango, o pandeiro no samba tem menos de 100 anos, tem 100 anos, completou há pouco tempo 100 anos. Antes, quando veio o maxixe e tudo, não tinha o pandeiro, ele era o adufo, né? Ele era usado no fandango. O fandango é a manifestação mais antiga que tem, tirando a indígena, que já estava aqui, né? Então, porque a nossa viola, que a gente chama de viola caiçara, ela veio... É diferente da outra, a viola caiçara? Ela deu origem a várias violas, inclusive a viola caipira. Tá, mas ela tem um som diferente do violão normal? Tem, ela tem uma afinação diferente, um encordamento é diferente. E a grande característica dessa viola é essa meia corda aqui, chamada de turina. Ah. Ela, em Portugal, agora está se retomando lá uma viola, alguns anos já, né, que eles estão retomando, que é a viola beiroa, que tem essa mesma meia corda. E um pesquisador de lá falou que de 1400 e pouco até 1500 e tanto era a época do descobrimento do Brasil. Era a viola mais popular. Quem tocava tinha essa viola beiroa. Então, provavelmente, essa viola veio para o Brasil e acabou se transformando nessa aqui, né? Com o passar dos anos, assim, tudo. E deu origem a essa viola. Só que o fandango, e esse pesquisador falou que é o Domingos, ele é da Universidade de Coimbra, ele pesquisa a música antiga de Portugal. Sim. E ele falou uma coisa interessante, que o fandango, que ele viu, que ele esteve aqui em Paranaguá, lá na Ilha dos Valadares, ele viu o fandango, e ele falou que o fandango que a gente toca são junções de vários instrumentos de vários lugares que não conversavam lá. E acho que aqui o pessoal foi se juntando e foi formando uma nova música. Porque a viola viola, ela vem da viola beiroa, esse nome beiroa, porque ela é da beira baixa. Ou é beirã ou beiroa, né? Que é do litoral. A rabeca já é lá com a divisa com a Espanha, o adufo, o pandeiro é de outro lugar, e o tamanco era usado para trabalhar na roça, tudo. E aqui se juntou, inclusive, o batido do fandango começou com um trabalho, que era para debulhar o arroz. Né? Eles sapateavam em cima. E alguém um dia falou, dá para colocar uma viola aí para dar um ritmo, aí criou seu baile. E daí fizeram o baile do fandango, inclusive com o uso do tamanco, que eu achei muito bonito o dia em que eu vi. Vamos dar um tempo nessa prosa nossa aqui, porque também estiveram presentes à festa do fandango o grupo Caiçaras de Ubatuba, do estado de São Paulo, que a gente vai curtir um pouquinho agora a batida do tamanco deles, da instrumentação que eles apresentaram para nós aqui na 10ª festa do fandango.
Ubatuba, participando da 10ª Festa do Fandango, mostrando a sua arte, a sua qualidade e, naturalmente, ainda vem mais por aí. Estamos apresentando mais uma edição do Balancê, onde só entra na roda quem tem alguma coisa para dizer. Vamos a mais um intervalinho comercial e já volto ao lado do Poro, esse fandangueiro aqui de Paranaguá, mora lá na Ilha Bela, no Valadares, e tem ainda muito para contar, muito para falar, muito para nos ensinar a respeito do fandango, a nossa dança caiçara. Colecione boas emoções na sua vida, garantindo a sua saúde visual com um óculos da Ótica Santa Luzia. Profissionais formados fazem a avaliação da sua receita com a dedicação e o respeito que você merece. Óculos de grau e de sol, nacionais e importados. É com a Ótica Santa Luzia. Praça Fernando Amaro, 112, telefone 3423-3127. A Navegantes Peças e Serviços tem ofertas imperdíveis para você e para o seu carro. Preste atenção nestes preços. Óleo para motor 15W40 semissintético, só R$ 15,90 o litro colocado. Jogo de velas, linha Volkswagen original, apenas R$ 68,90. Kit Correia Dentada e Tensor para Gol Saveiro para ti. Motor Power, apenas R$ 95,00. Baterias Tudor 45 amperes R$ 326 e 60 amperes R$ 375 parcelado. Navegantes Peças e Serviços aceita todos os cartões. Avenida Roque Vernalha 1615, próximo à Caixa d'Água. Telefone 3427-2537 ou 99747-2021. A mais moderna linha de indústria calçadista você encontra nas lojas Pague Menos Calçados e no shopping Pague Menos. Sapatos, sandálias, botas, tênis, calçados adultos e infantis e uma completa linha de acessórios de primeira qualidade. Aproveite os preços de liquidação Pague Menos Calçados. Tudo em 10 vezes nos cartões. Lojas Pague Menos e Shopping Pague Menos Calçados. O conforto e a elegância para os seus pés. Wasn't easy, but nothing ends. Beba com moderação. Produtos sempre fresquinhos, direto dos produtores. No Condor, as frutas, legumes e verduras chegam à sua mão com muito mais qualidade e economia. Assim como acabaram de chegar pra gente. No final da compra, o Condor é sempre mais barato. A gente não chegou para fazer o 4x4 mais eficiente da categoria. A gente chegou para fazer. Nem para criar o mais moderno câmbio automático de 9 marchas. Chegou para criar. Não estamos aqui só para fazer o carro mais seguro fabricado no país. Estamos aqui para fazer. Também não viemos criar o único SUV compacto do país com motor flex ou diesel. Viemos criar. E nem para produzir a tecnologia U-Connect. Nós viemos para produzir. É, a gente não chegou para criar duas opções de teto solar. A gente chegou para criar. Chegou o Jeep Renegade, fabricado no Brasil, para você fazer história. Música.
Esse é o balancê onde só entra na roda quem tem alguma coisa para dizer. Quem também esteve na 10ª festa do Fandango aqui em Paranaguá, realizada nesse final de semana, começou na sexta, prosseguiu no sábado e terminou no domingo, foi o secretário de Turismo, Arson Camargo Canella. E é lógico que ele tinha que estar presente, porque fez parte desse contexto todo. Então, vamos saber o que o Canella tem para falar para os nossos internautas que estão acompanhando o programa Balancê. Diga aí, Canella. Secretário Arson Camargo, da Secretaria de Turismo. Secretário, como é que foi organizar essa festa do Fandango na sua 10ª edição? Nossa, a festa do Fandango é um prazer organizar do início ao fim. Nós já temos um ótimo diálogo com os grupos do Fandango aí desde 2017, que iniciamos a gestão. E esse ano começamos já lá no início do ano o planejamento, a Prefeitura Municipal fornecendo as estruturas necessárias e os grupos de Fandango fazendo as articulações com outros grupos em diferentes locais do país. E o resultado é esse. Temos hoje aqui a participação de praticamente todo o território nacional caiçara aqui em Paranaguá. Bom, nós temos alguns grupos de fora da cidade e até de fora do estado. Quais são esses grupos, secretário? Bom, nós temos aqui grupos de São Paulo, grupos do Rio de Janeiro, Paraty, acabamos de falar ali com o pessoal de Iguape. Então são vários grupos participando aqui, Fundando Caiçara, o Boi de Mamão também participando aqui como cultura popular. Então nós temos grupos do território nacional todo, do território caiçara nacional todo aqui em Paranaguá. Essa é apenas uma parte dos festejos comemorativos ao aniversário de 371 anos da cidade. Quantos outros eventos ainda terão para ser realizados? Bom, na verdade, o calendário oficial do município, hoje ele conta com mais de 20 eventos durante o ano todo, né? E isso, aqui o Fandango, a festa do Fandango Caiçara, ela acontece muito próxima do aniversário da cidade de Paranaguá, está contemplada no calendário de eventos oficial. Teremos aí vários outros eventos, como a festa do Caranguejo, o Alto de Natal, teremos o Réveillon, teremos o Festival de Teatro, Festival de Música, Feira Literária, tudo isso vai acontecer ainda no ano de 2019. Secretário Arson Camargo, do Turismo, falando com o programa Balancê, a gente pergunta, estes eventos normalmente, secretário, eles são dispendiosos para o município. Então, de onde é tirada essa verba, por exemplo, para bancar os convidados que vêm para o evento? Bancar os convidados, eu tenho que entender o que é bancar o convidado específico que o senhor fala. Por exemplo, vou me limitar a falar do Fandango Caiçara, a festa do Fandango Caiçara. A verba para o pagamento da estrutura já está contemplada através de licitação, a licitação anual que acontece aí, prevendo esses mais de 20 eventos do calendário do município, e a participação dos grupos de Fandango aqui dos outros locais do país, cada um vem nas suas próprias condições. Estamos recebendo aí o pessoal de Iguape, como falei, de Paraty, eles vêm e se hospedam nas casas dos grupos aqui do Valadares. Fazem hospedagem, troca de alimentação, essa troca de ajuda tem parte do poder público e principalmente dos grupos de Fandango que se articulam e viabilizam essa participação em massa. No seu pronunciamento de abertura da festa, secretário, o prefeito Marcelo Roque salientou que o Valadares terá uma casa no Fandango. Até onde isto irá ajudar o crescimento dessa festa em Paranaguá? Veja bem, o Fandango
patrimônio imaterial reconhecido, tombado, tem que ter a sua valorização. E o desejo dos grupos do Fandango é ter essa Casa do Fandango aqui na Ilha dos Valadares. Estamos procurando local, precisamos achar um local de acordo com os quatro grupos de Fandango, que todos estejam de acordo, de fácil acesso ao turista, de fácil acesso à comunidade, para aí então realizar, concretizar essa situação da Casa do Fandango em Paranaguá. Estudamos também possibilidade de levar a Casa do Fandango para a Rua da Praia, em algum imóvel da Rua da Praia, o que coisa que os grupos de Fandango já sinalizaram positivamente, que apoiam essa ação, se possível, também na Rua da Praia. Para a gente encerrar, existe uma mobilização de mão de obra muito grande. Quantas pessoas estão trabalhando, estão voltadas para a festa desse ano? Veja, só da Secretaria de Cultura e Turismo, hoje aqui, eu tenho atentos aqui 12 funcionários. Aí eu tenho que preciso contabilizar o efetivo da Guarda Municipal, o pessoal dos serviços urbanos cuidando da parte elétrica, nós temos os grupos de Fandango trabalhando também na confecção, no preparo da alimentação. Então com certeza teremos aqui mais de 100 pessoas trabalhando nessa festa. Secretário, muito obrigado pela sua participação no programa Balancê. E quero desejar toda a sorte de felicidade na sua gestão, que muitas outras festas sejam feitas para a alegria do Paranaguá e daqueles que nos visitam. Muito obrigado, eu que agradeço o espaço, agradeço a divulgação, isso é muito importante para a cultura, para o turismo, levar a boa imagem do município para fora, para os internautas, como vocês estão fazendo. Eu deixo aqui meu agradecimento, meu muito obrigado, e que façam uma boa cobertura dessa magnífica festa do Fandango. Tá aí o secretário Canela falando conosco, aliás, de uma simpatia muito grande, o secretário Arson, né? Falando conosco, é uma pessoa que é cativante. Quero mandar um forte abraço lá para Cascavel, acompanhando o programa Balancê, lá no oeste do Paraná, a Elza, que é funcionária do Hospital Regional de Cascavel, o Ederson Bosa, vendedor de produtos alimentícios também lá em Cascavel, ele e toda a família, esposas, filhas, acompanhando o nosso programa. Muito obrigado pela audiência, pelo carinho. Ao Diego Bosa, em São José dos Pinhais, é funcionário de uma empresa que dá apoio para as companhias de aviação e que trabalha aí em São José, no aeroporto. Ao Jairo Figueira, aqui em Paranaguá, obrigado, viu, amigão, acompanhando o programa, meu parceiro de Rádio Litoral Sul, também acompanhando o programa, o Dirceu Honório e a sua esposa Lúcia, que mora aqui no Valadares, ali na Vila Itiberê. Um forte abraço ao Dirceu, suas filhas, a Janaína, a Cristiane, aos seus filhos, e, enfim, o Dirceu tem tanto filho, tem 14 ao todo, que não dá para a gente lembrar do nome da família inteira. Mas, de qualquer forma, o meu carinho pela audiência que nos dá ao programa. Quero saber aqui do Poro, que ouviu o secretário Arson falar agora a respeito da casa, naturalmente prometida pelo prefeito Marcelo. Ô Poro, qual é a tua impressão que deixou a 10ª festa do Fandango? Nossa, primeiro que eu ainda estou, e todos os grupos ali da ilha estão em um estado de felicidade assim gigante, porque tem amigos que vêm lá de Paraty, né? De Paraty, de Ubatuba, inclusive tem o Mário que está lá ainda fazendo a sua viola, tem um rapaz de Florianópolis acabando uma rabeca, ele veio especialmente para a festa, está lá fazendo uma rabeca com a Aurélia agora. E a gente, esses amigos a gente vê nessas festas, a gente se encontra nessas festas. E como ele falou, é o esforço dos grupos para hospedar. A gente tem parcerias, amigos que tem hotel aí também e acabam cedendo alguns quartos. Para você ter uma ideia, o ano passado tinha 75 pessoas na nossa casa.
Tem a minha casa, do meu compadre Aurélio. Na tua casa? É. Bom, então você não mora numa casa, né? Tua não, casa não, é digo a casa, o quintal, porque tinha muita gente acampada. Né? Esse ano também tinha muita gente acampada, a gente acabou emprestando o terreno do vizinho da frente, que colaborou com a gente, tinha umas 20 barracas lá, do pessoal que não é fandangueiro, mas vem para a festa, né? Esse ano nós conseguimos hospedar todos os fandangueiros, eram 20 grupos, perto de 280 pessoas. Né? Então, por isso, esse ano é a primeira vez que a gente está usando a festa nacional, porque alguns anos já vem participando, como o Canela falou, vem do Rio de Janeiro, de Paraty, Ubatuba, Iguape, toda a região ali, Cananéia também, toda a região, que, do estado de São Paulo, né? O pessoal de Guaraqueçaba e os grupos da Ilha dos Valadares. E quando eles fazem a festa, nós também somos convidados e conseguimos transporte e vamos... Quantas vezes você já saiu de Paranaguá para participar de uma festa do Fandango em outro estado, em outra cidade? Algumas, bastantes vezes. Já fui para... perdeu a conta? Já perdi a conta. Já fui para Cananéia algumas vezes, para Iguape, para Ubatuba, Guaraxaba, aqui também, nossa vizinha, né? Que já teve algumas festas ali também. Então, a gente tem agora está se formando um calendário de festas, assim, como a gente falou, do território caiçara, né? A gente chama o caiçara esse povo que vive entre a Serra do Mar e o mar, né? Tanto que vivia da pesca como vivia da serra. Aliás, essa denominação de caiçara, ela data de que tempo? Desde o começo, quase, do Brasil, porque a primeira... A miscigenação que teve foi o português com o índio. E daí nasceu o caboclo, que era o mameluco, né? Era o europeu com o índio. E o filho desse caboclo com caboclo gerou o caiçara, que traz até hoje ainda até técnicas de pesca que eram utilizadas pelos índios, né? De caça, de pesca, tudo, que foi se mantendo assim nesse povo caiçara, né? De cestaria, de raízes, né? Que só tinha no Brasil aqui, e frutas, né? Tudo, todo esse conhecimento de ervas, tudo, foi dessa miscigenação do português com o índio, né? Que chegou até a gente aí. Beleza, Poro, me dê mais um tempinho, vamos segurar essa conversa para daqui a pouco, porque nós queremos trazer no Balancê, onde só entra na roda quem tem alguma coisa para dizer, mais um grupo que esteve presente a essa 10ª festa do Fandango realizada aqui em Paranaguá. São os fandangueiros do Rocio. Quando a gente fala fandangueiros do Rocio, dá a impressão que nós estamos falando do Rocio aqui, do bairro Rocio, onde tem a igreja de Nossa Senhora. Mas esse Rocio que estamos nos referindo é da cidade paulista de Iguape. Vamos ver o que eles têm para mostrar para a gente aí. Yeah.
Estava animada a coisa, hein? Gostei. Olha, quero te falar, Poro, eu estou já com alguns anos nas costas, nos ombros. Eu nunca tinha visto ainda uma apresentação de um fandango, a dança do fandango. Já até me convidaram para ir ao mercado municipal aqui, que todo domingo parece que tem uma apresentação. Achei muito bonito. É uma dança diferente, né, daquela que o brasileiro está acostumado a viver nos salões de festas espalhados pelo Brasil afora, e é uma dança cativante. Por falar em fandango, quero mandar um forte abraço aos fandangueiros de Ubatuba, que estão acompanhando o nosso programa lá no interior paulista. Obrigado, gente, pelo seu carinho, obrigado pela audiência. Obrigado pela audiência dos nossos internautas que estão se comunicando conosco, dizendo que estão acompanhando o programa. Quero mandar um forte abraço para a Thalita do Valadares, que também está acompanhando a gente. A Simone e o Edson, lá em Curitiba, no bairro Rio Negro, acompanhando o programa. O Poro, naturalmente, essa dança do fandango, ela dá uma mexida. Eu vi você dançando nesse VT que passou aí. Eu vi você dançando ali, esfregando o umbigo. Ah, o que é que ela desenvolve na pessoa que dança o fandango? É um exercício bom, né? Dançar, qualquer coisa, né? O fandango, não esfrega o umbigo, claro. Que é uma dança bem respeitosa, era uma dança feita... Sempre foi, né, e as famílias, sempre. Aí você vai nos bailes aqui, quando a gente faz no mercado lá de 15 em 15 dias, tem um baile lá, né, no Mercado do Café, com os grupos, cada sábado é um grupo diferente. E aí você vê crianças que vão com o pai, o filho que leva a mãe, leva a avó para dançar. E a gente sempre passou isso, que... Por respeito, assim, a gente sempre tira a primeira dama, a gente tira uma senhora para dançar, né? A gente nunca tira uma moça direta assim para dançar, a gente tira uma senhora para mostrar que a gente está com bastante respeito ali no baile, né? Para poder começar o baile bem, né? Então a gente tira as senhoras vão, dançam também, todo mundo que vai no baile quer dançar, né? É verdade. Ajoelhou tem que arrasar, para o baile tem que dançar, né? Bom, nós vamos fazer mais um intervalo comercial aqui no Balancê, e já quero chamar a atenção dos nossos internautas, aqueles que estão acostumando a acompanhar o nosso programa. Hoje estamos fazendo um programa bem light, que é a abordagem do Fandango, a 10ª Festa do Fandango, que aconteceu nesse final de semana aqui em Paranaguá, no nosso litoral. Mas no programa da semana que vem, programa da terça-feira, a gente vai abordar um tema um pouco mais pesado, assim como nós abordamos o feminicídio. Na próxima semana, nós vamos abordar o problema da mãe solteira, a mãe que tem o filho cujo pai não reconhece o seu direito de paternidade e sequer dar uma pensão alimentícia para o filho que ele pôs no mundo. Então, semana que vem, nós vamos abordar esse tema com advogados, inclusive presente aqui no nosso estúdio. E você, que é mãe solteira, você que tem teve um filho com um marido ou com um companheiro que não lhe dá nenhuma assistência, você vai poder entrar em contato conosco e pedir alguma informação a respeito. Vamos ao intervalo comercial, voltamos já já aqui no Balancê, onde só entra na roda quem tem alguma coisa para dizer. Colecione boas emoções na sua vida, garantindo a sua saúde visual com um óculos da Ótica Santa Luzia. Profissionais formados fazem a avaliação da sua receita com a dedicação e o respeito que você merece.
óculos de grau e de sol, nacionais e importados. É com a Ótica Santa Luzia, Praça Fernando Amaro, 112, telefone 3423-3127. A Navegantes Peças e Serviços tem ofertas imperdíveis para você e para o seu carro. Preste atenção nestes preços. Óleo para motor 15W40 semissintético, só R$ 15,90 o litro colocado. Jogo de velas, linha Volkswagen original, apenas R$ 68,90. Kit Correia Dentada e Tensor para Gol Saveiro para ti. Motor Power, apenas R$ 95,00. Baterias Tudor 45 amperes R$ 326 e 60 amperes R$ 375 parcelado. Navegantes Peças e Serviços aceita todos os cartões. Avenida Roque Vernalha 1615, próximo à Caixa d'Água. Telefone 3427-2537 ou 99747-2021. A mais moderna linha de indústria calçadista você encontra nas lojas Pague Menos Calçados e no shopping Pague Menos. Sapatos, sandálias, botas, tênis, calçados adultos e infantis e uma completa linha de acessórios de primeira qualidade. Aproveite os preços de liquidação Pague Menos Calçados. Tudo em 10 vezes nos cartões. Lojas Pague Menos e Shopping Pague Menos Calçados. O conforto e a elegância para os seus pés. Wasn't easy, but nothing ends. Beba com moderação. Produtos sempre fresquinhos, direto dos produtores. No Condor, as frutas, legumes e verduras chegam à sua mão com muito mais qualidade e economia. Assim como acabaram de chegar pra gente. No final da compra, o Condor é sempre mais barato. A gente não chegou para fazer o 4x4 mais eficiente da categoria. A gente chegou para fazer. Nem para criar o mais moderno câmbio automático de 9 marchas. Chegou para criar. Não estamos aqui só para fazer o carro mais seguro fabricado no país. Estamos aqui para fazer. Também não viemos criar o único SUV compacto do país com motor flex ou diesel. Viemos criar. E nem para produzir a tecnologia U-Connect. Nós viemos para produzir. É, a gente não chegou para criar duas opções de teto solar. A gente chegou para criar. Chegou o Jeep Renegade, fabricado no Brasil, para você fazer história. Estamos aqui no Balancê, onde só entra na roda quem tem alguma coisa para dizer. Aliás, o Poro quer mandar um alô para quem, hein, Poro? Eu quero mandar um grande abraço assim, para todos os fandangueiros e os cirandeiros e o pessoal que dança chiba lá de Ubatuba, os cirandeiros lá de Paraty, os fandangueiros de Iguape, Canané, que tiveram com a gente aqui, o pessoal de Guaraxaba e todos os grupos da Ilha dos Valadares assim, que abrilhantaram essa festa, né? São 3 dias assim, que passam muito rápido, né? E a gente fica já com essa saudade, né, de todo mundo. Quando você imagina que está começando, já está terminando. Então eu queria um abraço para todo mundo, para quem foi na festa, que participou, que dançou, que veio para dançar também, para participar da festa. Então eu queria mandar um abraço para todo mundo e que a gente está super feliz, assim, né? Que o ano que vem a gente vai tentar melhorar mais ainda essa festa.
né? Com certeza. Que bom, Poro, que vocês pensam assim e certamente vão fazer uma coisa, uma festa ainda melhor, porque vocês são talhados para esse tipo de acontecimento. Quem também marcou a presença na 10ª Festa Nacional do Fandango aqui em Paranaguá, na Ilha dos Valadares, foi o superintendente do Infrans, José Luiz Lauter, que deve estar nos acompanhando também em Curitiba. Vamos saber o que, que o Lauter falou para a nossa reportagem? Vamos ouvi-lo? No programa Balancê, a presença também do superintendente do Infran, José Luiz Lauter, participando também dessa festa de número 10 do Fandango do Paraná. Zé, que satisfação tê-lo aqui em Paranaguá, que satisfação saber da sua dedicação pelo Fandango brasileiro. Ah, para nós é uma honra aqui no IFAM participar dessa festa, porque o IFAM desde 2012 reconhece o Fandango como patrimônio cultural e material do Brasil. É, ele está na lista dos bens registrados, né, de importância cultural para o Brasil inteiro em nível nacional, e a gente tem dado todo o apoio para as ações de salvaguarda e sustentabilidade ao Fandango aqui de Paranaguá e da região. É, no Paraná, Zé, quantos grupos de fandangos existem? Olha, eu não sei te dizer de cabeça, mas há mais de uma ou duas dezenas, né? Entre 10 e 20 grupos, né? Aqui na região, mais numeroso é aqui no Paraná, porque o fandango se estende até o litoral sul de São Paulo e também uma parte do litoral sul do Rio de Janeiro. Novos grupos estão se formando e estão se juntando a esse caminho de reconhecimento também, tanto em nível local como em nível nacional. O fandango é uma dança, um som que surgiu na Espanha, é isso? Olha, ele é a cultura caiçara, né? O fandango não é só a dança e tudo, ele é a cultura. Então, essa cultura europeia que chegou aqui no litoral do Paraná e do Brasil, estabeleceu uma nova cultura a partir das referências europeias, né? E aí, então, o fandango é um modo de vida, é um modo de celebrar, é um modo de dançar, é um modo de construir instrumentos a partir dos instrumentos europeus, mas foram criadas as violas próprias, as rebecas e tudo mais. Então, é uma cultura, é um modo de vida, por assim dizer. Como superintendente do IFAM, quantos fandangos você já participou aqui em Paranaguá? Eu já participei de duas festas do fandango e participei também de várias reuniões com empresas que estão dando suporte às ações de salvaguarda do fandango aqui na região. Hoje nós temos a presença de quantos grupos de fora visitando o Fandango Paranaguá? Olha, eu sei que tem grupo que vem de São Paulo, Ubatuba, e vem o grupo até de Paraty, do Rio de Janeiro. Então a abrangência do Fandango é uma abrangência aqui da região sul, né, desses três estados. E como eu te falei, está aumentando. Então esse pessoal do sul do Rio também está se juntando aqui ao comitê gestor do Fandango, aqui que é capitaneado aqui pelos grupos de Paranaguá. Paranaguá tem uma proeminência na ação aí da preservação do Fandango. José Luiz Lauter, superintendente do IFAM. Isso. Muito obrigado pela sua presença. Tomara que nós possamos viver muitas outras festas do Fandango mais grandiosas ainda aqui em Paranaguá. Não, eu tenho certeza que vai acontecer. Ano que vem vai estar melhor. Esse ano vem pela primeira vez um diretor do IFAM Nacional lá de Brasília. Ele veio entregar uma placa de homenagem aos grupos de Fandango aqui da região e também do São Paulo. Amanhã você vai ter essa oportunidade de ver todos os grupos aí que estão participando. Obrigado. Aí, o Lauter, né? O José Luiz Lauter, que é o representante do Infrans em Curitiba. E já já nós também vamos ouvir
o diretor, que ele falou que veio de Brasília para fazer a entrega da placa de homenagem à décima festa do Fandango. No seu entendimento, Poro, tenha tido um crescimento com qual percentual a festa do Fandango de um ano para o outro? É, ela vem crescendo bastante. Tem o público, os grupos, né, também aumentando bastante, sim. É, percentual não sei dizer, mas é bastante. Ela vem crescendo com uma força bem... Dá para sentir isso na realização de cada festa que é apresentada, é isso? Isso, dá para sentir bem isso, assim, né, da participação de todos, assim, né. E da população de Paranaguá, né, também, que gosta. Nós temos um público bom aqui para o Fandango, assim. Quando a gente faz os bailes no mercado, é muita gente que vai. Poro, me satisfaça aqui uma curiosidade minha. Quando vêm esses grupos de fora participar das festas de Fandango em Paranaguá, eles se prendem apenas à festa ou eles, de repente, saem para fazer visita a outros pontos turísticos da cidade e traçam algum comentário elogioso ao que Paranaguá pode apresentar para os seus visitantes? Eu estava acompanhando numa página, né, do Facebook dos grupos, assim, tem muitas fotos deles na Rua da Praia, no Caranguejo, no Museu de Arqueologia ali, né, no casarão antigo, nos casarões ali. Então eles saem para passear, porque uma hora e outra dá para dar uma fugida da festa, né? Porque a festa tem as oficinas de toque, de o pessoal aprender a tocar a viola, a rabeca, o adufo, a caixa e o batido do tamanco também. Então não ocupa todo o pessoal. Então nessas horas o pessoal aproveita para dar uma volta ali pela Rua da Praia, para conhecer mais a cidade. Então isso é bem bacana, né? Como a gente faz quando a gente também vai lá para Paraty, Ubatuba, a gente aproveita para dar uma passeada quando dá. Me chamou a atenção o uso dos tamancos das mãos aqui na dança do Fandango. Eu já tinha visto isso em Salvador, quando morei lá na Bahia. Lá no estádio da Fonte Nova, a torcida do Bahia usa muito o Fandango para fazer barulho no estádio, né? Então cantam versos alusivos ao time do Bahia e batem com o Fandango nas mãos para fazer aquele barulho ensurdecedor e deixar a torcida adversária irritada e o time adversário também irritado. Então, eles usam a matraca lá, né? Parece uma matraca, exatamente. Matraca. Aqui se usa o tamanco no pé e bate-se a mão, né? Tem momentos, bate com a mão. Momentos da dança que se bate com a mão. Dentro das coreografias sempre tem o momento que se bate a mão, né, também. Bom, o José Luiz Lauter falou agora há pouco a respeito da presença do Infrans apoiando a décima festa do Fandango. E eu quero trazer também aqui aquele que veio de Brasília para apresentar a placa de homenagem à classe fandangueira e, evidentemente, na condição de representante do governo federal, que também é representante do Infrans, o Hernando Queiroz. Vamos saber qual foi o recado que ele deixou para os nossos grupos fandangueiros e para a comunidade paranaguara em geral. Que enorme prazer vir ao Paraná e conhecer Paranaguá, de ver que nós do FAM temos o compromisso de, após, durante o registro, foi um trabalho belíssimo de pesquisa, mas nosso compromisso maior é com a salvaguarda. Mesmo contando com estrutura diminuta de servidores e com os recursos mais escassos do governo, vocês sabem, vocês são testemunhas da nossa luta em manter esse trabalho. E esse trabalho só é possível pelo engajamento e pela coragem de vocês. O que eu posso dizer é que o IFAM se encontra firme e forte na luta, no reconhecimento, cada vez mais buscando
aprimorar os seus instrumentos de preservação, as suas metodologias, mas nós temos aqui a Superintendência do Fã do Paraná, que conta com Zé Luiz, Juliano também, que estava aqui no palco, mas já fugiu, e que é uma das pessoas que estão na luta sempre. Eu não podia deixar de agradecer a você de maneira bem especial, assim como todos os outros servidores do IPHAN que estão nessa luta. Eu acho que ele merece mesmo um salve de palmas, porque é uma das nossas lutas, contas aí. Então, muito obrigado a todos. Eu quero cada vez mais poder estar presente com vocês e dizer que vocês podem contar com o IPHAN. Podem contar num momento de celebração, como este aqui, mas também num momento de luta. O IPHAN está presente, está firme, e mesmo que nós estejamos mais distantes lá na área central, mas as superintendências existem no estado para que vocês possam a todo momento recorrer a ela. E mesmo dentro das nossas limitações, nós estamos firmes, juntos com vocês. Muito obrigado, e vamos cada vez mais ostentar com muita dignidade esse título que vocês conquistaram, de Patrimônio Cultural do Brasil. Apenas 49 bens no Brasil são patrimônio, e o Fandango Caiçara é um deles, e isso deve ser motivo de orgulho e deve ser um instrumento de luta política pela implementação e efetividade de direitos culturais que estão aí ameaçados e que estão de fato associados a esse bem cultural que nós reconhecemos como patrimônio e que, portanto, nós temos a obrigação de preservar. Não é favor algum premiar ou reconhecer. É apenas uma obrigação que a salvaguarda traz ao Estado brasileiro, e essa é a nossa missão e essa é a nossa luta. Muito obrigado a todos pela oportunidade de estar aqui hoje celebrando com vocês. Aí o representante do Instituto do Patrimônio Artístico e Cultural do país. É isso mesmo? Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico, né? O IPHAN. É verdade, tá aí. Então, obrigado pela correção que você me faz, Poro. Afinal de contas, você está vivendo esse meio já há muito tempo. O que te pareceu as palavras do Hernando, que veio de Brasília especialmente para Paranaguá e participar desse acontecimento? É, como ele falou, a partir do momento que um bem é registrado como patrimônio imaterial, né, que não é tangível, mas existe, né, como a música do fandango, a dança, esse bem ele não pode se acabar, né? Então tem que ser feitas várias ações para que ele não se acabe nunca, porque ele está lá. Tem o frevo, tem o samba, o maracatu, o carimbó, né? Várias outras manifestações culturais que foram registradas. E você sabe que isso vai permanecer para sempre, né? E são coisas vivas, assim, não é folclore. Né? O folclore é uma coisa que desapareceu e os grupos fazem uma apresentação. Tudo. O fandango é vivo ainda, ele existe como baile, né? Existem os bailes, né? E tem público para isso, né? Sim. Então é isso que, quando se é registrado, a gente tenta manter e vai se conversando com os grupos que são os mais que sentem as necessidades, assim, para se resolvendo, né? Os problemas que tem para manter vivo, né? A manifestação. É o que a gente tem lutado bastante pelo fandango, é isso, né? Que bom que existe um conceito de respeito pela nossa dança, pelas nossas artes que são espalhadas aí pelo território brasileiro, né? Sim, Ouro. Sim. Quero mandar aqui um forte abraço para algumas pessoas que estão nos acompanhando. O músico paraguaio, o Tórtoro, que está acompanhando nosso programa também, ao lado da sua esposa. Obrigado a eles que moram aqui em Paranaguá. Quero mandar também um forte abraço para o professor Carlos Mendes, que comanda uma garotadinha muito exemplar, que pratica futebol aqui perto do aeroporto. Numa quadra, inclusive ele trabalha para a escolinha do Atlético Paranaense, ao meu parceiro Elísio Júnior, lá na rádio Litoral Sul, um dos maiores profissionais do rádio esportivo Paranaguá. Um forte abraço também para o Jackson Marques,
que está acompanhando o programa nosso aqui no Balancê. Vamos ver mais um grupo para Ardanguara que participou desse décimo festival, essa décima festa do Fandango, que é o grupo do Mestre Brasília, e que deu um verdadeiro show no tablado, na arenazinha montada ali na Praça Central da Ilha do Valadares. Do Mestre Brasílio Poro e do seu grupo de fandangos, eu notei que alguns instrumentos se destacam. Por exemplo, tem um instrumento de som mais agudo, mais afinado. Qual é esse instrumento que aparece bem na apresentação do grupo? É a rabeca, né? Como eu falei, a princípio estava apresentando o instrumento, ela era um instrumento para se tocar em baile mesmo, ruidoso, né? E ela sempre tocada alta para ser ouvida. E ela que dá o ritmo, né? Ela dá o ritmo para o baile, né? Ela, junto com a viola, acompanha a cantoria, né? E a rabeca. Tem um instrumento também que é usado no fandango, que é o machete. Que é um instrumento de quatro cordas que deu origem ao cavaquinho, né? Que o cavaquinho também é português, né? E ele já tinha o machete, que também tem um som mais agudo. Então ela dá a viola um pouco mais baixa, né? Um pouco mais grave. E esses instrumentos são mais agudos para aparecer mesmo. Que a gente fala que dá um brilho, né? O afrochê não se usa no... É afrochê que chama? É afrochê. Alguns grupos usam. Alguns grupos usam para dar um... Que é o barulho do pé arrastando no chão, né? Ah, tá certo. Né? É igual o pandeiro aqui também, que é usado para dar mais um ritmo, né? E ele tem um agudo das platinelas, né? Que ajuda a dar esse ritmo para a pessoa dançar, né? Ô Poro, existe naturalmente no ser humano um desgaste físico quando você faz qualquer esforço. Isso é no trabalho e em alguns setores de lazer, por exemplo, né? O nadador, quando ele vai para o mar ou quando ele vai para o rio, ele tem um desgaste torácico pela movimentação dos braços, né, e das pernas também, movimento do abdômen. O cara que faz um levantamento de peso tem o desgaste muscular. A dança do fandango, por exemplo, ela tem que tipo de desgaste acentuado no ser humano? Usa bastante as pernas, né? Mas
tem senhores ali que têm 78 anos que batem. E dança então, muito. E dança muito. E não sente cãibra. Não, e não, nunca tiveram problema nas pernas de por essa dança, né? Tá, e as mulheres têm o surgimento de varizes pelo esforço que faz na dança ou não? Elas não fazem o batido do tamanco. Elas fazem toda a coreografia. Porque, como eu falei, o fandango ele vem de uma dança que era usada no trabalho, né? Para debulhar o arroz, essas coisas. Depois, quando você foi colocando a música, resolveu se colocar as mulheres também para dar uma beleza, né, na roda, né? Era só o homem dançando. Então tem toda uma coreografia, né? Que elas fazem um oito, então deixa mais bonita a roda, né? A dança. Mas elas não batem o tamanco. Não é isso que não é proibido na época, porque antigamente não tinha a mulher participando do trabalho do debulho do arroz. Mas as meninas sabem bater, inclusive as filhas do Aurélia, as gêmeas, elas batem, outras meninas batem, né? De montar uma música, é que não tem música para a mulher bater o tamanco, mas se criar, elas batem tranquilamente. Ah, tá certo. Quero chamar a atenção dos nossos internautas, aqueles que estão acompanhando o programa Balancê de hoje, novo horário e novo dia do Balancê, é terça-feira às 8 da noite, das 20 às 22 horas, é o novo horário. Nós vimos apresentando o programa às sextas, mas por uma questão de cronologia da semana, resolvemos passá-lo para terça-feira, até porque sexta é dia que muita gente está viajando e às vezes não pode participar. E, inclusive, convidados já nos disseram isso. Então, passamos para terça-feira. Então, na terça-feira que vem, nós vamos abordar o problema da falta de paternidade. Se você teve um filho com um parceiro que não quis reconhecer a paternidade do filho que teve com você, nós vamos apresentar um programa voltado para este tema, inclusive com a presença de advogados da família, podendo dar orientação para a mãe solteira, a mãe que tem um filho e cujo pai não registrou. Nós vamos trazer esse tema na próxima semana. E você, mulher, você, mãe solteira, você que tem dificuldades para o recebimento de uma pensão alimentícia, é nossa convidada. Vamos a mais um intervalinho comercial. Voltamos já já na sequência desse Balancê, onde só entra na roda quem tem alguma coisa para dizer. Colecione boas emoções na sua vida, garantindo a sua saúde visual com um óculos da Ótica Santa Luzia. Profissionais formados fazem a avaliação da sua receita com a dedicação e o respeito que você merece. Óculos de grau e de sol, nacionais e importados. É com a Ótica Santa Luzia, Praça Fernando Amaro, 112, telefone 3423-3127. A Navegantes Peças e Serviços tem ofertas imperdíveis para você e para o seu carro. Preste atenção nestes preços. Óleo para motor 15W40 semissintético, só R$ 15,90 o litro colocado. Jogo de velas, linha Volkswagen original, apenas R$ 68,90. Kit Correia Dentada e Tensor para Gol Saveiro para ti. Motor Power, apenas R$ 95,00. Baterias Tudor 45 amperes R$ 326 e 60 amperes R$ 375 parcelado. Navegantes Peças e Serviços aceita todos os cartões. Avenida Roque Vernalha 1615, próximo à Caixa d'Água. Telefone 3427-2537 ou 99747-2021.
A mais moderna linha de indústria calçadista você encontra nas lojas Pague Menos Calçados e no shopping Pague Menos. Sapatos, sandálias, botas, tênis, calçados adultos e infantis e uma completa linha de acessórios de primeira qualidade. Aproveite os preços de liquidação Pague Menos Calçados. Tudo em 10 vezes nos cartões. Lojas Pague Menos e Shopping Pague Menos Calçados. O conforto e a elegância para os seus pés. Wasn't easy, but nothing else. Beba com moderação. Produtos sempre fresquinhos, direto dos produtores. No Condor, as frutas, legumes e verduras chegam à sua mão com muito mais qualidade e economia. Assim como acabaram de chegar pra gente. No final da compra, o Condor é sempre mais barato. A gente não chegou para fazer o 4x4 mais eficiente da categoria. A gente chegou para fazer. Nem para criar o mais moderno câmbio automático de 9 marchas. Chegou para criar. Não estamos aqui só para fazer o carro mais seguro fabricado no país. Estamos aqui para fazer. Também não viemos criar o único SUV compacto do país com motor flex ou diesel. Viemos criar. E nem para produzir a tecnologia U-Connect. Nós viemos para produzir. É, a gente não chegou para criar duas opções de teto solar. A gente chegou para criar. Chegou o Jeep Renegade, fabricado no Brasil, para você fazer história. Tá aí, Balancê, onde só entra na roda quem tem alguma coisa para dizer, sendo acompanhado lá em Maringá pela Glenda Ramos, que é a diretora da nossa TV, da TV Esfera, e está acompanhando o programa, elogiando inclusive a qualidade que estamos apresentando. Obrigado, viu, menina? Obrigado. A sua nota é muito importante para que nós continuemos a apresentar coisas diferentes nesse programa Balancê, que é uma revista eletrônica e que nós esperamos tenha vindo para o agrado de todos aqueles internautas que estão nos acompanhando. Quero mandar um forte abraço também para a Anne Maria Frank do Rosário, aqui do bairro da Raia, nos acompanhando. Quando nós estivemos no sábado lá na Ilha do Valadares e acompanhando a 10ª Festa Nacional do Fandango, nós falamos com o presidente da Associação Caiçara a respeito do que está sendo preparado. É o Jorge da Silva França, que também falou ao Balancê sobre a luta da associação, que é uma espécie de sindicato, e que vai cuidar daqui para frente, na sua renovação de diretoria, da profissão dos peixeiros, que é uma classe sofrida. Tem que ir para o mar às 3, 4 horas da manhã para pescar o peixinho, trazer para o mercado, para você consumir, e ali é que eles fazem o ganho do seu sustento de vida. Então vamos ouvir o que é que tem o Jorge da Silva França para falar a sua classe de peixeiros. Presente nesse programa Balancê,
que focaliza o Festival do Fandango em Paranaguá. Nós estamos também com o Jorge da Silva França, que é o presidente atual da Associação Caiçara, uma associação que cuida dos interesses dos pescadores de Paranaguá. Como é que está essa retomada da associação, Jorge? Pois é, a nossa retomada agora está recentemente, né? Estamos tentando a montar a diretoria, que já temos já o grupo formado. E dentro de muito em breve nós vamos ter a nossa sede, onde a gente vai cuidar dos interesses dos pescadores, né? A parte de documentação, a parte de infraestrutura que o pescador precisa. Hoje a nossa pesca precisa de muita coisa, né? Hoje o pescador que é muito carente em falta da infraestrutura, dependendo de fábrica de gelo, dependendo do estaleiro, isso tudo coisa que a gente tentemos futuramente brigar para nós ter para a nossa comunidade, né? Ô Jorge, a associação ela trabalha tipo um sindicato, né? Como se fosse um sindicato defendendo os seus associados. O que que a associação oferece para os componentes da Associação Caiçara? Olha, nossa associação não tem um fim lucrativo. Nossa associação é uma associação com poder próprio nosso mesmo, né? Mas até hoje, né, não temos assim taxa para nenhum pescador pagar, né? Não temos assim cobrança do pescador ter que pagar isso, pagar aquilo para poder ser associado na Caiçara. Tudo que nós fazemos em prol do pescador, corremos atrás dos governos em prol de melhoria para o nosso associado. Hoje a associação já tem uma sede própria ou não? Ainda não, né? Porque recentemente nós estamos montando a diretoria, mas provavelmente que até o final do ano vamos ter a nossa sede própria, sim. Você é o presidente e quem é o vice? O vice é um rapaz aqui da Ilha do Amparo, né? Ele... Só que no momento eu não lembro o nome dele, porque é bastante... Normalmente a gente não consegue ter o nome todo na cabeça, né? Mas é um menino aqui da Amparo, um rapaz também que luta pela nossa classe, é um rapaz que é da região e nativo da Ilha de Amparo, né? Para encerrarmos, a prefeitura contribui com alguma ajuda financeira para a associação ou não? Olha, até hoje ainda não procuramos a prefeitura, né, a esse respeito, porque nós não estamos assim com 100% da diretoria montada e registrada, né? A partir do momento que nós tivermos nossa diretoria montada e registrada, vamos procurar o prefeito, vamos montar nossa proposta de trabalho e pedir uma ajuda para ele para, né, poder ter aquilo que o nosso pescador precisa. Jorge, muito obrigado pela tua disposição em falar para o programa Balancê. Boa sorte nesse seu mandato e que a associação dê passos importantíssimos para o futuro. Muito obrigado. Obrigado ao Jorge, né, que falou ao programa, falou do seu pensamento, da sua predisposição de trabalhar para a classe dos peixeiros. Quero saber do Puro aqui, conhece o Jorge pessoalmente? Conheço, é um grande amigo nosso, inclusive ele ofereceu peixe lá para ajudar na alimentação do povo que veio de fora. Ele pesca em mar aberto, né? Ele tem um barco de pesca para pescar lá fora, né? Que é a pesca mais perigosa, né? Sim. Que é para lá da Ilha do Mel, lá para o mar aberto mesmo, ele pesca lá. Aí fica dias fora e volta. Qual é o horário que o peixeiro sai de casa para buscar o seu produto de venda? Então, tem muito peixe ou camarão que se pega de madrugada, né? Então, às vezes o cara passou a noite inteira no mar e ele já tem que vir vender aqui no mercado, ele vende aqui para o mercado, para os boxes do mercado, porque senão ele pode perder, né, esse peixe. É. E, então, às vezes ele trabalhou a noite toda, né, aí dá uma folguinha, vai ali no mercado, toma um café e fica esperando ali na beira a melhor maré para poder voltar para casa, né, que geralmente a maré é vazante, né, daí ele vai para poder ir embora. Aliás, essa tua resposta, ela vem muito a calhar quando a gente analisa o preço do peixe e acha caro, né? Muita gente que não se coloca no lugar do trabalhador, ele acha caro quando vai pagar alguma coisa, mas não sabe o sacrifício
que o ser humano faz para ir buscar aquele produto, por exemplo, como o peixeiro, sim, em alto mar, em plena madrugada, para trazer, para ele se alimentar no outro dia com a compra nas bancas do mercado. Né? Então, isso. É bom que as pessoas se conscientizem que todo trabalho é muito difícil de ser feito. É, e aqui em Paranaguá, especialmente, a gente está aqui no litoral, a gente paga até barato nos pescados, né? Nós estamos aqui, a gente recebe pescado fresco e não é congelado, nada, e é bem mais barato. Mas assim mesmo, ainda o pescador é o que ganha menos, né? Que é o que mais corre risco, né? É uma profissão bem arriscada, né? O pescador, tanto de camarão como de peixe, trabalhar no mar aberto aí é perigoso. E quando pega uma tempestade, então, nem se fala. É, aí que tem que correr para uma ilha perto, um mangue. Só conversando com eles, a gente sabe um monte de histórias, assim, né? Aliás, dizem que história de pescador é uma história de mentira. Você concorda com isso? Não, mas o pescador é muito contador de causa, né? Ah, é muito contador de causa. O Aurélio gosta de brincar muito, ele fala assim, olha, mataram dois guris embaixo da ponte do Valadares. Daí o pessoal, meu Deus, não sei, o guri é o bagre, né? É o bagre, guiri. Guiri. E aí o pessoal fala guri, né? Ah, mataram dois guris embaixo da ponte, meu Deus. Um tava com ova. Né? Aliás, brincadeiras. Um bagre guiri com o pirão do mesmo. Nossa, abre apetite de qualquer ser humano. Nós comemos bastante agora durante a festa. É. Porque o pessoal vem de outras cidades, são todos pescadores, e o pessoal gosta de peixe. Aí claro que tinha um barreado também, sim, que é o nosso prato aqui. Que é o prato típico. É, né? O prato típico da nossa região. Eu acho que é o único prato à base de carne na costa brasileira, né? Aqui em Paranaguá e Antonino e Morretes, que faz o barreado, né? Mas é só aqui, né? Só aqui. E é um prato à base de carne. Mas aqui tinha um abatedouro por causa do porto aqui, né? E eu acho que era mais fácil conseguir carne aqui, né? De um boi, né? Tá explicado, então. É. Quero mandar um forte abraço para o Maurílio Dias, ali da Vila Guarani, tá acompanhando o programa, mandou sua mensagem para cá. Obrigado, viu, Maurílio? Continue conosco, agradecemos muito a sua audiência e a audiência de todos os internautas de Paranaguá, do Paraná, do Brasil. Enfim, a internet vai a lugares que você nem imagina. E quero mandar também um abraço para o Juliano Paranhos de Albuquerque, que mora aqui no Parque São João. Obrigado, viu, Juliano? Forte abraço para você, que Deus te abençoe, que você tenha sempre disposição de acompanhar o nosso programa. Na 10ª Festa Nacional do Fandango, quem marcou também a sua presença foi o grupo do mestre Eugênio, que a gente vai ouvir agora, curtir um pouquinho do seu musical e como é que é, do sapateado? O isso? Batido de tamanco, é o tamanqueado. O tamanqueado. Então, curtir o tamanqueado do grupo de pagode do mestre Eugênio. Grupo de fandango. De fandango. De fandango, né? Eu falei o quê? Falei pagode, né? Pagode. Você está na cabeça. Jair Júnior, se liga no que está fazendo. Não confunda fandango com pagode, seu Jair. Então vamos para ver o que mostrou o mestre Eugênio na sua apresentação no pagode, na sua 10ª festa realizada nesse final de semana aqui em Paranaguá.
bonita apresentação do Aurélio, das suas filhas. Você estava me dizendo aqui que as duas meninas são tuas afilhadas, é isso? São minhas afilhadas, a Malu e a Luma, é o nome delas. A Malu é minha afilhada, mas as duas me tratam por padrinho. Aí tem as duas meninas, tem a Sofia, que é neta do mestre Romão, que toca ali também, a outra menina. No mesmo grupo? No mesmo grupo. Os meninos ali são bisnetos do mestre Eugênio. E no grupo todo de dança, que tem, eles também batem o tamanco, tudo, tem 7 bisnetos do mestre Eugênio. O mestre Eugênio foi meu mestre. Quando eu conheci o Aurélio, ele já fazia um trabalho com o mestre Eugênio, e foi meu mestre. Eu ia na casa do fandango dele lá, e fui aprendendo com ele ali o toque do Adufo, tudo. E aí, alguns anos atrás, uma neta deles, a Tata, a Tamires, ela fez essa retomada do grupo e tá aí, tá? As crianças estão tocando e estão dançando, eles se apresentam sozinhos já. Isso é um grande orgulho. Assim, né? Que bom. Nós fizemos, inclusive, um convite para o mestre Aurélio e vir aqui no programa de hoje com as suas duas filhas, com essas duas meninas que se apresentaram aqui, que vocês viram no VT. E, naturalmente, não puderam vir, tinham outros compromissos já assumidos, mas nós ainda vamos ter a alegria de trazer essas meninas que cantam muito, né? Cantam. Agora, uma coisa me chamou a atenção. Essas crianças que hoje se dedicam aos grupos de fandango, elas só o fazem porque são criadas no meio do fandango, porque fazem parte de famílias fandanguistas ou fandangueiras, ou, de repente, é por um gosto próprio que elas demonstram ter? Geralmente elas estão no meio, né, da família, que já está acostumada a ver o avô tocar, o pai tocar, né, o tio, e já estão ali. Mas não são obrigadas a tocar, né? Elas fazem porque querem, porque é o gosto delas. Não, né? São forçadas. Não são forçadas. O mestre Eugênio mesmo, ele falava que o fandango começou uma decadência, assim, algum tempo atrás, com a chegada do rádio a pilha. Que o rádio a pilha começou a ir para os sítios, daí as pessoas começaram a ouvir outras coisas, porque só tocava fandango. É assim. Né? Então, eles começaram a ouvir o sertanejo, né? Opa, daí já começaram a deixar o fandango. Isso, né? Justamente. Aquelas músicas mais românticas. E o seu, o mestre Eugênio, ele sempre falava uma coisa, que o fandango só ia continuar existindo enquanto se formasse músicos, né? Então, hoje é muito legal isso, porque você vê os bisnetos dele tocando, né? Tocando. E o Poro, um músico fandangueiro, ele leva quanto tempo para ficar apto a tocar um instrumento? Algumas pessoas têm mais facilidade que as outras, né? Para a música, né? Tem gente que pega no final de semana ali, né? Se a pessoa já é músico, ele já pega. Mas é alguns meses, assim, né? Mas, por exemplo, o nosso baile são 5 horas, né? Começa às 10 e acaba às 3 da manhã. São 5 horas direto. É puxado, hein? Então a pessoa tem que saber bastante música e ter força na mão para poder tocar todas essas 5 horas. A gente já está bem acostumado, né? E que quem a gente dança, ter força nos cambitos para resistir essas 5 horas de baile. Isso. No baile de fandango era feito assim, um batido de tamanco, um tamanqueado, e dois valseados, que era sem bater, pro batedor descansar. E ele descansava dançando, sem bater o pé, né? Mas já. E tem senhores ali que dançam todas as músicas. Okay? A dança indígena, Poro, ela também é composta do fandango ou eles não praticam? Não, a dança indígena foi incorporada ao fandango, a dança de roda, né? Depois, os negros também, né, começaram a participar. Inclusive, tem coisas, né, na nossa história, dessa coisa da escravatura, tudo. Eu andei fazendo umas pesquisas, né, e de anúncios, assim, de procura-se
o negro tal, assim, fugido da fazenda tal, é tocador de fandango. Porque ele tinha, a característica dele era tocar no fandango, ele tocava viola no fandango. Então, para as pessoas, se vê algum negro tocando viola, é porque ele é o dito. É o dito. Daí falava o tipo físico, e mas tem bastante assim que tocavam. Então, se tornou uma coisa popular. E o interessante também é que chegou um momento, 1800 e tanto, que começou a se proibir o fandango aqui em Paranaguá. E por já que razão? E já tinha proibições em 1690, em Ponta Grossa, do fandango. Daí essa razão era em função de quê? Era porque eles chamavam de moralização, né, das vilas, assim. Então vinha um ouvidor e tudo que ele achava que não era de acordo com a corte, ele proibia. Quer dizer, naquela época já havia censura no país. Já. Então o fandango, ele saiu da cidade e ficou restrito aos sítios onde eles não podiam proibir. E o pessoal fazia, porque era o único meio de diversão. O fandango era o único meio de diversão do povo. Era para casamento, para batizado, para aniversário, principalmente quando tinha mutirão, né? Para fazer uma roça, para fazer uma canoa, tudo era motivo. Depois, a paga do mutirão era um baile de fandango. Vou pedir aqui um tempo para o Poro, nessa conversa gostosa, explicativa, a respeito das coisas do fandango. Vamos fazer mais um intervalo comercial, mas nós já voltamos a falar mais de fandango, a conversar mais com o Poro, e a destacar outros grupos fandangueiros que participaram dessa 10ª Festa Nacional do Fandango Caiçara, realizado aqui em Paranaguá. Colecione boas emoções na sua vida, garantindo a sua saúde visual com um óculos da Ótica Santa Luzia. Profissionais formados fazem a avaliação da sua receita com a dedicação e o respeito que você merece. Óculos de grau e de sol, nacionais e importados. É com a Ótica Santa Luzia, Praça Fernando Amaro, 112, telefone 3423-3127. A Navegantes Peças e Serviços tem ofertas imperdíveis para você e para o seu carro. Preste atenção nestes preços. Óleo para motor 15W40 semissintético, só R$ 15,90 o litro colocado. Jogo de velas, linha Volkswagen original, apenas R$ 68,90. Kit Correia Dentada e Tensor para Gol Saveiro para ti. Motor Power, apenas R$ 95,00. Bateria Tudor, 45 amperes, R$ 326,00, e 60 amperes, R$ 375,00, parcelado. Navegantes Peças e Serviços, aceita todos os cartões. Avenida Roque Vernalha, 1615, próximo à Caixa d'Água. Telefone 3427-2537 ou 99747-2021. A mais moderna linha de indústria calçadista você encontra nas lojas Pague Menos Calçados e no shopping Pague Menos. Sapatos, sandálias, botas, tênis, calçados adultos e infantis e uma completa linha de acessórios de primeira qualidade. Aproveite os preços de liquidação Pague Menos Calçados. Tudo em 10 vezes nos cartões. Lojas Pague Menos e Shopping Pague Menos Calçados. O conforto e a elegância para os seus pés. Wasn't easy, but nothing it ends. Beba com moderação.
Produtos sempre fresquinhos direto dos produtores. No Condor, as frutas, legumes e verduras chegam à sua mão com muito mais qualidade e economia. Assim como acabaram de chegar pra gente. No final da compra, o Condor é sempre mais barato. A gente não chegou para fazer o 4x4 mais eficiente da categoria. A gente chegou para fazer... Nem para criar o mais moderno câmbio automático de 9 marchas. Chegou para criar. Não estamos aqui só para fazer o carro mais seguro fabricado no país. Estamos aqui para fazer. Também não viemos criar o único SUV compacto do país com motor flex ou diesel. Viemos criar. E nem para produzir a tecnologia U-Connect. Nós viemos para produzir. É, a gente não chegou para criar duas opções de teto solar. A gente chegou para criar. Chegou o Jeep Renegade, fabricado no Brasil, para você fazer história. Esse é o Balancê, onde só entra na roda quem tem alguma coisa para dizer. E para falar sempre de Fandango, o Poro está aqui também. Vai falar daqui a pouquinho mais um detalhe a respeito do Fandango, essa festa caiçara que é envolvente, que é tocante e que deixou marcas agradabilíssimas nesse apresentador, nessa 10ª edição realizada nesse final de semana. A propósito, quero trazer aqui o grupo Ciranda, que também se apresentou na 10ª Festa Nacional do Fandango. Vamos saber o que eles têm para mostrar para os nossos internautas. Era o povão dançando, né? Já praticamente no encerramento da festa realizada sexta-feira na abertura. Vamos trazer agora então o grupo Ciranda para fazer a sua mostragem do que foi apresentado na sexta-feira. E ainda temos, porque não podemos deixar passar, o grupo Fandangueiro de Guaraxaba.
nossos co-irmãos aqui, vizinhos de cidade, litorânea, né? Então vamos ouvir o que teve de apresentação do grupo Ciranda agora, para posteriormente levarmos o último papo com o Poro e trazermos aqui o grupo fandangueiro de Guaraxaba. Agora o Ciranda, vamos ver o que, que eles mostraram na Praça Central ali do Valadares na última sexta-feira. Aqui com vocês, estava todo mundo aqui tremendo, com medo, mas com o suporte técnico do mestre Aurélio aí está todo mundo à vontade, estamos em casa. Essa formação do nosso grupo é recente e em novembro estaremos fazendo um ano e vamos em frente. A gente vai fazer aqui o desafio, a gente vai cantar desafiando nós mesmos, para a gente ficar à vontade. A gente fez uma música, um fandango, e não estava muito preparado para cantar, mas a gente se empolgou e vai cantar para vocês a primeira música que a gente fez, e é com muita alegria. Beijo no coração de todo mundo, que Deus nos abençoe esta noite maravilhosa, e simbora! Pessoal do Ciranda, então, fazendo a sua apresentação, naturalmente, na festa do décimo, festa do Nacional do Fandango, que foi realizada nesse final de semana, sexta, sábado e domingo, com muito sucesso, sob todos os aspectos, né, de organização, na sua realização, na apresentação dos grupos fandangueiros. Aliás, quero mandar um forte abraço para a coordenadora da festa, que é a Mariana Zanetti, lá do Valadares. É ela quem teve a preocupação de fazer a realização da apresentação dos grupos, da montagem do espetáculo. Forte abraço para a Mariana Zanetti. Também um forte abraço para a psicóloga Carla Eslongo. Dançou como ninguém. A psicóloga, naturalmente, deixou a rodar a baiana e, naturalmente, fez uma grande festa, doutora Carla. Um forte abraço. Forte abraço também ao pessoal da Escola Adventista,
aos pastores que lá estiveram, aos professores, aos alunos da Escola Adventista que participaram também desta festa. Para a gente começar a pegar o rumo de casa, ô Poro, o que, que você achou da festa em si? Atingiu os objetivos esperados? Surpreendeu? Foi além daquilo que vocês esperavam? Como é que você analisa a décima festa do Fandango realizada no final da última semana? A gente fica na expectativa que quando a gente está perto da organização, o pessoal que está organizando a festa, a gente sabe todo o trabalho que dá, né, para que a coisa aconteça toda redondinha, né? E se veja, numa ilha que tem mais de 30 mil habitantes, não teve uma briga, não teve uma ocorrência de policial, nada. É, né, uma festa realmente para a família. É sinal de que é um espetáculo ordeiro, né? É ordeiro, é familiar, é dos amigos, né? Amigo toca para amigo, você tá lá, teu amigo tocando e você vai lá dançar. Então isso é... cada ano está melhor, assim. E a gente vai para as outras cidades, agora para outras festas, e começar a se preparar para o ano que vem, né? Para outra festa do ano que vem. Tá legal. Poro, eu estava sentindo aqui que seus olhinhos já estão ficando pequenininhos. Dá a impressão que você é uma pessoa caseira, que dorme cedo. Qual é o seu horário de pegar o berço? Geralmente 9 horas já estou dormindo. Então? Eu moro, tenho a graça de morar na Ilha dos Ladares, no mar de lá, numa chacrinha que é bem silencioso, então dá para... Dá para dormir cedo e dá tranquilo. Dá para dormir e acordar com os passarinhos. Não tem cachorro para latir à noite ou tem? Pior que eu tenho 3, lá tem gambá, tudo, eles veem os bichos lá, ficam loucos à noite, às vezes tem que dar umas broncas. Na rua que eu moro, aliás... Acho que é a rua que mais tem cachorro em Paranaguá. Mas quando chega depois da meia-noite, eles fazem uma bateria de latido. Um late mais forte, outro late mais fraco. Quero mandar aqui, por falar em Serraria do Rocha, quero mandar um abraço para a família Monteiro, para a Cristina, para a Fátima, para a Yasmin, que também estão acompanhando o programa. Muito obrigado pela audiência qualificada do pessoal da Serraria do Rocha, do Jardim Cruzeiro, do Jardim Paranaguá. Obrigado de todo o coração aos internautas que estão nos acompanhando. Poro, muito obrigado pela sua presença obrigado aqui. Obrigado a vocês pelo convite. Espero que você possa voltar outras vezes sim, nos ensinar coisas de fandango. O maior prazer. Tá legal. E para encerrar o programa de hoje, eu quero trazer os nossos vizinhos de Guaraxaba, o grupo Fandanguara. Fandanguara, que vai participar, faltou um acento aqui no último A, que participa mostrando que eles apresentaram na décima festa do Fandango, encerrando o programa desta terça-feira. E lembrando, terça-feira que vem, vamos pegar pesado nos pais que põem filho no mundo, não registram e não se lembram de dar uma pensão alimentícia, porque não é só fazer o filho. Tem que fazer o filho e lembrar que ele precisa comer, tomar um remédio, se vestir, se educar. Então, as mães solteiras ou mães que não têm o apoio do companheiro numa pensão alimentícia, se ligue no programa da próxima terça-feira que nós vamos abordar esse assunto. Vamos ouvir, então?
Tá legal. E com os fandangueiros do grupo Guará, o Fandaguará, nós encerramos o nosso programa de hoje agradecendo a sua audiência, agradecendo a sua atenção, atenção especial daqueles que esperam para ver o programa, dos nossos internautas, agradecido demais pela sua atenção. Muito obrigado, gente. Tenha uma semana cheia de muita alegria, de muito sucesso, de muita saúde. E até a próxima terça-feira, se Deus quiser, com um outro programa feito de coração exclusivo para você.